A assessoria fiscal da LERJ lançou nesta segunda-feira nota técnica sobre o complexo econômico-industrial da saúde. Os gastos com saúde devem ser considerados como investimento fazer o setor capaz de alavancar a produção, a inovação. A geração de conhecimento e crescimento da economia são diretrizes apontadas no estudo. O diretor-presidente da assessoria fiscal, o economista Mauro Osório, destacou o potencial para atrair empresas e recursos para o futuro, diversificando a matriz produtiva fluminense. É pensar a saúde, com todas as atividades econômicas que tem em torno dela, na indústria, no serviço. E pensar a saúde também como saúde pública, quer dizer, tentar aí, na casa da saúde, da particular muito a política social com a política econômica, ou seja, se a gente... Hoje, 40% dos hospitais federais no Rio não estão sendo utilizados. Se eles forem, se o movimento melhora a saúde, que é o fundamental, e movimenta também mais a economia do Estado. A gente importava, tinha um déficit comercial brasileiro no Brasil, nesse canto, em torno de um bilhão de dólares em 2006. Isso passou para 20 bilhões. Em 2020, então, de acordo com a proposta também da Fiocruz, do Carlos Gadeira, Temporão, é a gente fazer uma substituição de importações, quer dizer, procurar trazer para atrair ou estimular que seja produzido no Brasil que a gente importa, não ficar dependendo do respirador, também ter a questão de segurança sanitária, e passar a produzir mais coisas que a gente usa no SUS produzido no Brasil. O coordenador do Centro de Estudos Estratégicos da Presidência da Fiocruz, que liderou o Grupo de Pesquisa para Desenvolvimento do Complexo Econômico Industrial, Carlos Gadelha, enalteceu os três eixos de trabalho, saúde, desenvolvimento e inovação, para dinamizar a economia, ampliando a arrecadação de impostos, investimentos públicos e empregos. A saúde hoje, o complexo econômico da saúde hoje, ele é líder mundial para a entrada dos países na quarta revolução tecnológica e, ao mesmo tempo, ele gera emprego, gera cuidado. é Somente no, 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 no estado do Rio de Janeiro o estudo já levantou, são mais de 500 mil, mil empregos e, se eu pegar empregos diretos e indiretos, pode chegar a um milhão de empregos. Então, na verdade, o Rio tem que buscar construir. Novas trajetórias que permitam ele inserir e articular o cuidado das pessoas, o desenvolvimento social, com uma nova base de desenvolvimento econômico. Relembrando as ações desenvolvidas para superar a pandemia, a reitora da Universidade Federal do Rio de Janeiro, Denise Pires, reforçou a importância do documento para o resgate econômico do estado. Esse documento é importantíssimo porque é um sumário de documentos gerados tanto por pesquisadores da Fiocruz quanto pela assessoria fiscal da LERJ, que levam à formação do complexo industrial da saúde no estado do Rio de Janeiro. É fundamental que é, esse projeto seja alavancado no estado do Rio de Janeiro para que o conhecimento gerado nas instituições de pesquisa que são as universidades federais, a Fiocruz, os institutos federais que existem no Rio de Janeiro e que geram muito conhecimento na área da saúde, para que esse conhecimento gerado chegue à sociedade, chegue à população, através de vacinas, através de insumos para saúde, medicamentos de uma maneira geral, testes diagnósticos, enfim, todo conhecimento gerado nas nossas instituições podem ser transformados em produtos para utilização pela sociedade carioca. Para isso nós precisamos de um complexo industrial na área da saúde. O secretário estadual de Saúde, Alexandre Kiep, lembrou que a população sofre com a falta de diversos insumos que são importados e que é preciso uma política de substituição das importações. Já o presidente da Associação Comercial do Rio de Janeiro, José Antônio do Nascimento Brito, se colocou à disposição para debater sobre os gargalos do setor e deixou um alerta quanto às perdas acumuladas no PIB com a desindustrialização do Rio. Nós precisamos operar de maneira Conjunta, articulada em determinados temas aqui do nosso Estado e da nossa cidade. Muitas vezes oportunidades são perdidas por uma incrível desarticulação de todos os entes que deveriam participar. Eu digo isso porque esse é um caso aqui onde a gente tem inteligência, diagnóstico, uma indústria instalada, mas a gente precisa montar uma estratégia para fazer essa entrega. Como é que nós vamos melhorar a nossa participação no problema? Nós temos que ligar o alerta vermelho. A situação é grave, de passarem um trem por cima da gente, tá? Para o presidente da Assembleia Legislativa, deputado André Siciliano, o estudo sobre o complexo industrial da saúde pode representar um novo pré-sal, com investimentos maciços e retomada dos níveis de emprego. Nós temos aqui no Rio de Janeiro as universidades, os institutos nós temos todo um complexo fundamental para que a gente possa, a partir do Rio de Janeiro, suprir o Brasil. A gente viu durante a pandemia que aconteceu no mundo todo. Né? Então quem produz, quem produziu teste ou mesmo uma vacina, e dava prioridade, logicamente, para o, seu, para o seu povo, mas ainda escolhia para quem ia vender esses serviços e produtos. Então a gente precisa reverter isso. A Exemplo que os Estados Unidos têm feito, os Estados Unidos têm gasto é, bilhões e bilhões de dólares para repatriar as indústrias que o americano construiu fora do país. E esse maior exemplo nosso aqui, além do complexo de óleo e gás, no complexo do industrial da saúde. Ao final do evento, Mauro Osório, presidente da assessoria fiscal da LERJ, foi homenageado com a entrega da medalha Tiradentes por deputados presentes como forma de retribuir o trabalho desenvolvido por ele, na busca de uma agenda de desenvolvimento para o Estado, e ficou emocionado. Uma alegria muito grande, é um reconhecimento de um trabalho toda uma vida. né? Estou com 67 anos, já, já comecei a estudar Rio de Janeiro, é, estagiário da Fundação para o Desenvolvimento da Região Metropolitana, trabalhando com um geógrafo, que é um geógrafo de renome internacional, que é o Milton Santos, que ganhou é, o equivalente ao prêmio Nobel para a área de geografia, então já é uma uma longa jornada e é isso na verdade é um reconhecimento dessa jornada e um estímulo para a gente seguir em frente.